Boa noite, meninas. Sejam muito bem-vindas a mais um encontro e um bate-papo nosso do Roca das Moiras. A Roca é sempre a primeira reunião de alguém, o primeiro encontro de alguém. Então, a gente vai fazer uma breve explicação do que é o Espelho de Circe, do que é a Roca. A ideia do Espelho de Circe surge como uma proposta de local onde as pessoas aprendessem a ler o mundo através do viés mágico. O Espelho de Circe passa pela ideia de que para a gente transformar o mundo, primeiro a gente transforma a nós mesmos. A pandemia nos empurrou para uma necessidade de encontros virtuais e dessa necessidade de nos aproximarmos e de mantermos uma comunicação e um contato mais real com todas vocês, criando esse relacionamento, criando essa construção de saberes coletivos. Cada uma de nós é um universo completo e magnífico de experiências e de saberes e de possibilidades e de potenciais. Então é mais um domingo incrível e maravilhoso. Que eu me sinto altamente honrada de poder dividir isso com vocês. Está aberta mais uma reunião, mais um encontro da Roca das Moiras. Porque as nossas relações são basicamente sustentadas por competição ou por disputar espaço com homens. Mas a gente se dedica muito pouco aos saberes entre mulheres. É aquela coisa de se a pessoa não se sente segura de falar o que ela pensa, se ela não sente segurança, você também não fica sabendo quais são as razões dela se sentir na defensiva o tempo todo. Pois é, eu tive dois workshops essa semana, né? O primeiro workshop, na hora que foi dividir os grupos, porque é automático, eu fiquei assim, só mulher, só mulher, só mulher, só mulher. Cinco mulheres, nossa, foi super bom. No dia seguinte, eles incluíram um homem no grupo. Mudou totalmente.